Olha só, só queria confirmar se isso aqui é normal. Tá engatado, né? Que é a roda do lado direito, lado do passageiro. O carro tá engatado, tá na primeira. E aí eu tô balançando aqui, ó, só com a mão. Faz esse movimento e esse barulhinho aqui na homocinética aqui, ó. Tá vendo? Na homocinética interna. Não sei se é folga ou se isso aqui é normal. Ó, eu balanço com a mão aqui, né? Ó. E dá essa folga lá na homocinética que liga lá no câmbio, né? Ó. Pois é, eu tô na dúvida se isso aqui é normal ou não. Tá vendo? É isso aí.